Fala pessoal, tô aqui fazendo mais um vídeo para vocês, onde era um galpão aqui que tinha lojas de para-brisa. Então vou fazer um vídeo aqui, vamos ver se eu consigo um contato agora. É durante o dia, parte da manhã aqui. Quero ver se eu consigo alguma resposta desse lugar aqui, algum outro contato. Eu vou dar uma olhadinha aqui, vou descer agora. Uma serração que tava, galera, bem forte. Deixa eu ver como é que tá o carro desligado. Deixa eu ver como é que tá o K2 aqui, se ele vai acender. Peguei agora aqui, ó. Teve alguns momentos outro dia aí teve um momento aí que chegou até a dar uma acendida no K2. Hoje é um dia tranquilo. Vou pegar aqui, já tá até ligado com a dois aqui. Peço licença do local aqui. Tá fazendo essa filmagem. Não sei se eu começo lá por cima, acho que eu começo lá por cima. Pessoas andando pela rua agora. Peço licença aqui do local. Existe algo espiritual aqui? Posso interagir comigo? Eu sou Alessandro Cadotti, Mago Amenófis. A porta tá fechada aqui de novo, galera. Só que alguém veio aqui. Peço licença aqui. Cara, não tem ninguém. Aquela porta fica fechada. Ah, tem um tecido verde. Tecido verde não tava aqui, eu acho. Tem algo espiritual aqui nesse local? Possa falar comigo aqui alguma coisa, interagir? Eu vou deixar aberto aqui só para nós ver. Se alguma coisa vai fechar essas portas. Talvez não agora, mas quando eu voltar, se alguém passou por aqui, alguma coisa. Tem algo que possa movimentar essas portas agora aqui? Tô fazendo a investigação sobrenatural. Se tiver algum espírito, interaja aqui nesse momento. Diga alguma coisa. Possa registrar aqui pela câmera. É possível? Ali tem um desmanche também de carros, de peças. É, eu vou dar uma olhada. Olha só como é que é de noite, galera, pra gravar. Ó, tem fio bem aqui, ó. Na altura.
Olha lá o poste. Não sei se acendeu o K2, vou ter que olhar na filmagem ali depois. Olha os buracos. Um prego pra cima. É um galpão aqui. Vamos tentar entrar ali, vamos ver se dá para fazer um contato. Tacos de vidro, tacos de telha, pau com prego, caco de vidro. Ainda bem que eu vim de dia para ver isso aqui. Vou desligar um pouquinho o K2. Eu sou o Alessandro Cadotti. É, eu queria fazer uma filmagem aqui, se fosse possível. Eu peço licença aqui do local. Vamos ver. Tem que armar aqui um arapuca aqui, fazer um banquinho. Vou fazer uma filmagem aqui no prédio. Eu vou fazer uma filmagem. Eu tô filmando o prédio abandonado. Eu tenho um canal no YouTube. Tô fazendo uma filmagem no prédio. Aí eu vou dar uma explorada ali pra ver se tem algo espiritual, né? Sabe de quem é esse aí? Não sei. É do Cruyff, aí. Quem? Zé Valmor. Mas tá abandonado, né? Do jeito que tá aí. É que tava alugado ali, os caras foram embora. Tinha negócio de para-brisa, de peça aí. Mas dá peça. Pra olhar, né? Só fazer um vídeo aí. Dá pra olhar. É do Zé Barmoço. É. Morreu gente aí dentro, não? Parece. Tem um. Na minha câmera eu fiz duas filmagens, pegou voz do espírito aí dentro aí. Parece que morreu um cara ali, tava, quando tava fazendo ali, morreu um cara ali. Morreu. Foi algum acidente, de certo? É, um acidente. Estavam fazendo essa prédio aí. Muitos anos atrás. Parece que morreu o cara. Eu vou dar uma olhadinha ali. Pena que não tem um banquinho pro cara subir ali. Só vou filmar um pouquinho ali pra ver se eu consigo algum contato. Esse aparelhinho aqui mede, sabe? Mede frequência. Tá vindo derrubar ele? Não, é mais pra um. É mais pra, tipo assim, explorar. Eu vou nos lugares assim que tem história, sabe? Ah, né? É. Eu tenho um canal no YouTube que daí bota assim pra. Ali os mendigos. História. Os mendigos. Mora aí, né? Os mendigos, acho que eles entraram de noite, entram ali. Fizeram uma limpa ali, ó. É? Posso levar até os fios lá dentro. Ah, se deixar. Tem um fio, tem fio aí também, ó. Deve ser. Não sei se o Zé Valmor. Faz tempo não aparece mais aí. É? Ele mora lá em Canoa. Ah, tá. Lá em qualquer bairro lá. Angara. Não, é Igará. É, parece que ele mora ali. Tá. Eu vou dar uma olhadinha aqui. Eu já passei por aqui pela frente, mas não sei quem é a pessoa. É, tempo atrás era vereador, né? Aham. Tempo atrás. É, cara. Tá tudo assim, abandonado, hein? Eu vou dar uma olhadinha ali então. Valeu aí.
Vou dar uma olhadinha aqui então, né, galera? Vou ter que dar uma pausa para poder entrar ali para dentro. Cara, que lugar difícil de entrar. Peço licença do local, eu sou o Alessandro Cadotti do YouTube, certo? Obtive informações. Diz que morreu um rapaz aí que trabalhava aí. Então eu vim dar uma olhada aqui nessa localidade. Ah, lugarzinho ruim de acesso. Vim fazer um contato aqui. Existe algo espiritual? Possa falar alguma coisa? Acenda esse aparelho na minha mão, aparelho K2. Faça alguma manifestação para mim aqui nesse local. É possível? Existe algo espiritual aqui? Posso interagir aqui nesse momento? Acende esse aparelho, tá na minha mão, K2. Ou diga algo. Tem alguma coisa aqui nesse local? Alguma espiritualidade que queira dizer algo? Fala alguma coisa para mim aqui, faça um contato. Ó, acendeu o K2 aqui, galera. Opa, opa. Deu uma bipada aqui no local aqui. Tem alguma coisa aqui? Queira dizer algo? Eu sou o Alessandro Cadotti, interaja comigo aqui, diga alguma coisa. Não sei se acendeu o aparelho, mas aqui parece que acendeu aqui perto, hein? Eu vi que acendeu o aparelho uma hora aqui. Quem está aqui ou o que está aqui? Diga algo pra mim. Você não consegue dizer alguma coisa?
Escutei pra cá barulho. Escutei voz. Posso vir à noite aqui para fazer uma comunicação espiritual? Opa. Bom, eu vou encerrar aqui e vou ver o que que pegou no vídeo de contato, certo? Agradeço até o momento que foi possível dizer aqui, certo? Caramba! Cheio de peças aí do carro, hein? Bom, é isso então, galera. Se inscreve e deixa aquele like, certo? Vou desligar o K2 já aqui. É. E até o próximo vídeo, então. Aqui que parece que eu vi alguma coisa, cara. Não sei se foi nessa parede ou foi lá dentro. Parece que tinha algo aqui. Estranho, hein? Achei muito estranho. Não tem nada aqui. Não é isso então.